Oi, gente, quem tá falando que é a Tuane Ferreira. Hoje eu vou fazer uma slime, como vocês podem ver. E eu vou mostrar pra vocês eu fazendo uma slime, né? Então, vamos começar? Ai, sujou, gente. Vou tampar aqui. Vamos colocar um pouquinho de ativador. A gente vai colocando aos poucos, né? Pra não ficar muito dura. Vou colocar aqui. Eu vou colocando. Agora vamos mexer. Ó, gente. Esse ativador é muito bom. Aí a gente vai mexendo. Aí quando a gente vê que ainda tem que colocar mais uma gotinha, a gente vai colocar mais uma gotinha de ativador. Aí a gente mexe de novo. Aí a gente mexe de novo. Ó, gente. Aí a gente vai mexendo, mexendo. Quando vê que tá pegando o ponto da cola, pra virar mais slime, a gente vai colocar um glitter vermelho, gente. Eu acho que já vou colocar o glitter aqui. Ai, quase caiu. Vou colocar só um pouquinho. E não esqueçam de inscrever no canal para vocês verem os vídeos novos que estão chegando, tá? Compartilhe os vídeos com seus amigos, tá? Olha, gente, não sei se dá pra ver o glitter, que ele vai sumindo, mas aqui eu consigo ver, né? Olha, vou tentar mostrar pra vocês. Se vocês... Vou colocar mais um pouquinho de... Ele vai sumindo, mas... Olha, gente, agora dá pra ver. Olha, ó, tá pegando ponta aqui. Precisa bastante. Gente, e antes que eu me esqueça, coloque e clique no sininho para chegar nos vídeos novos para vocês. E se vocês gostam de fazer slime como eu, coloca aqui embaixo nos comentários. Olha só, gente, como que tá. Vamos mexer mais, né, gente? Se não mexer muito, né, não vai dar tão certo assim. Mexendo bastante, aí vai pegar a ponta. Deixa eu ver. Já não tá. Já quase. Então, gente. Vocês viram ele dando um mortal.
Vamos mexer. Olha, gente, já dá pra pegar na mão e mexendo. Olha, ó. Gente. Uou, gente. Gente, vocês podem fazer do tamanho que vocês quiserem. Eu só tô fazendo desse tamanho, porque não vou fazer muito, porque eu vou querer fazer mais, né, gente? Então, gente, mexe aqui, ó, vai grudando, mas depois ele vai desgrudar da sua mão. Deixa eu tirar aqui. Vou pegar o ponto assim, tipo, desse jeito, você pode pegar na mão. Eu já vou pegar. Isso. Mexendo. Ó, gente, já tá. Desgrudou todo o pote. Ó, você vai fazendo assim. Ó. Então vamos mexer bastante. Pegar na mão, será? Assim, olha. Vamos pegar na mão. Ó, gente, eu vou mexendo na mão. Desgrudando o pote, vou colocar no desgrudador. Aí vai fazer o bolo. Vai grudando na mão. Não precisa ficar muito... vai ficar na mão o tempo todo. Não. Vai só mexer. Olha, gente. É assim. Como que tá boa. Então foi esse vídeo. Se vocês quiserem mais vídeos de slime, pode colocar aqui embaixo nos comentários. E espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like. Like, gente, que like é esse? Deixe seu like. Compartilhe o vídeo com seus amigos. Ative o sininho. E também inscreva no canal. Então, tchau, gente. Até o próximo vídeo.